Essa cara que parece de sono, mas não é de sono, é aquela cara da alergia que tá super atacada. Num vídeo, em alguns vídeos atrás, né, no vídeo eu acho que eu falei que me faz sofrer aqui no Canadá, eu falei da tal florzinha amarelinha que vira branquinha e que ataca a minha alergia. E de fato ela tá aqui no auge. Vou ver se eu acho algumas aqui na frente no gramado. Então, eu acredito que estamos na reta final dos ataques de alergia, porque essas florzinhas, depois que elas acabam, aí sim, minha vida começa aqui. Mas o título do vídeo de hoje é Um Sonho Americano, ou, digo, canadense. Essa questão, né, de quando você está se preparando para vir para cá e começa a estudar sobre como que é a vida aqui, tudo parece um sonho, tudo parece, né, que tudo aqui funciona, que tudo aqui é maravilhoso e que a vida vai mudar. De fato, a vida muda, mas faz parte da vida os percalços, faz parte da vida os problemas e as situações difíceis. Então, eu quero falar um pouquinho e trazer para a reflexão sobre algumas questões. No início do vídeo, vocês viram aí, né, eu fui fazer um exercício de manhã. Tudo ali foi gravado em outro dia, não foi hoje. Foi no meu dia de folga. Normalmente, né, eu começo de manhã, agora que o tempo tá bom, faço alguma coisa ao ar livre, ando de pedalo, vou correr, caminhar, enfim. E depois eu fui limpar a casa, fazer a faxina, porque eu só tenho, né, nos dias de folga para fazer isso. E isso é uma questão que eu sempre comento, né, que faz parte da vida, né, do país primeiro mundo, essa cultura do do it yourself. Já falei várias vezes sobre a questão como os serviços aqui são caros. Então é uma coisa que você dificilmente, ou você não vai ter, o que normalmente as pessoas têm, né, uma parcela da população brasileira tem no Brasil, que tem alguém ajudando com limpeza, com faxina, com algumas coisas em casa. E isso vai mudar consideravelmente, né, o seu dia a dia, de você ter que colocar isso também na sua agenda, né, a questão de fazer comida, a questão de limpar a casa, cuidar da roupa, enfim. Mas muitos eu sei que podem falar aqui assim, ah, Renata, isso é coisa pequena. E pode ser, e para mim realmente é uma coisa que hoje já está muito tranquila no meu dia a dia. Quando a gente veio para cá, a gente morou num prédio com a lavanderia compartilhada. Então era mais uma coisa que você, né, você tem que pegar a sua roupa, descer, compartilhar a lavanderia. Para muitos isso é uma coisa assim, meio nojento e tudo mais. Ok, mas fez parte do nosso início de vida e faz parte do início de vida da grande maioria, já que eu já falei, né, em outros vídeos sobre a questão do histórico de crédito. Então não necessariamente você vai conseguir alugar, né, um apartamento como o que hoje eu moro, né, um condomínio, porque ao lidar, né, diretamente com o proprietário do imóvel, talvez ele não goste do seu perfil, porque você não tem histórico de crédito aqui no Canadá. Você, quando chega aqui, bem provavelmente você não vai ter uma proposta de emprego. Então, você não tem como comprovar a renda dentro do Canadá. Mesmo você mostrando a sua conta bancária, isso não significa muita coisa para eles. E aí você vai para um prédio desse, que é um prédio administrado por uma empresa, que acaba sendo, né, empresas maiores, tendo outras formas de ficarem mais seguras,
elas acabam fazendo contrato para pessoas recém-chegadas ao país. Um outro ponto, por exemplo, quando você está pesquisando aqui, você vai ver muito, né, falando como o transporte público, por exemplo, aqui de Toronto, é muito eficiente, muito no horário e tal, uma malha que se expande, se espalha pela cidade inteira. Então, como, né, você consegue ter sua vida utilizando o transporte público? E de fato, né, ele é muito bom. Eu há 3 anos e pouco eu ando de transporte público todos os dias e ele atende muito bem. Mas usar o transporte público não é cômodo como você ter o seu próprio carro. No meu caso, eu tinha, né, meu carro no Brasil e eu não tenho isso. Então, realmente, tem dias de tempestade de neve, como teve, né, esse ano, é a pior tempestade de neve dos últimos anos, que vários ônibus quebraram no meio, eles atolaram na neve e não saía. Então teve atrasos absurdos, né, para você conseguir ir para o trabalho ou chegar em casa. Isso é fato, né? Então é uma mudança, né? E aí quando você, né, fica olhando e analisando os fatos, você acha, ah, que maravilha, né? Transporte público eficiente. Mas continua sendo transporte público e, né, nesse sonho todo que às vezes as pessoas idealizam, a realidade no dia a dia é um pouquinho mais cansativa. Bom, as pessoas falam muito, né, e exaltam o fato de aqui a saúde, né, ser pública, ser gratuita, ou seja, sai dos seus impostos, como no Brasil também né, pelo SUS, mas uma boa parte da população no Brasil vai ter a saúde privada. Aqui você não tem a escolha de ter a saúde privada. Então, a forma como funciona as coisas, e que já fiz vídeo falando que eu e meu marido a gente nunca teve um problema, alguma coisa, mas você entende que não é, você não pode fazer um comparativo entre a saúde pública e a saúde privada no Brasil. Então você tem que entrar no sistema. Por exemplo, se você quiser ter acesso aos seus exames, você vai ter que pagar por isso. Você vai ter que, tipo, fazer um programa de fidelidade com o laboratório onde você fez o exame. Então você não tem acesso, ele vai direto para o seu médico de família e ele que decide. E para muitos isso é uma questão assim meio que absurda e tal, mas é a realidade, é como que funciona aqui. Então a questão, né, às vezes de a gente fazer uma figura, né, do sonho e tal, né, de como que é e que tudo é lindo e maravilhoso, não é bem assim, porque a gente vai conhecendo, né, no dia a dia e vai entendendo que é diferente. Então, são essas florzinhas que estão me fazendo assim. Mas elas já estão terminando, então tudo vai melhorar. Esse é o meu sonho. Outro ponto, se inserindo no mercado de trabalho. Bom, da mesma forma que você não tem histórico de crédito, você também não tem um histórico de trabalho aqui. Então, para você inserir, muito da sua experiência do Brasil não vai ser contabilizada. Para você conseguir uma entrevista, por exemplo. Toda a sua experiência vai ser válida se você se inserir, né, no mercado igual ou similar ao que você fazia no Brasil, quando você já entrar na empresa. Mas entrar numa empresa, ter o primeiro emprego canadense, não é tão fácil assim. Então, exige um certo tempo. E sempre que a gente fala de tempo aqui, obviamente a gente também está falando de dinheiro. Né? A pergunta que as pessoas mais me fazem é em relação a conseguir job offer direto do Brasil. E a resposta que eu dou é muito complicado. O mercado aqui está muito aquecido, está faltando mão de obra em todas as áreas, mas essas vagas são para quem já está aqui. Por isso que o caminho do college acaba sendo, né, o que as pessoas mais procuram para você já estar aqui e começar a sua vida aqui. Só que o caminho do college é um caminho muito caro, né? Você gastar aí
30 mil dólares, né, num curso de 2 anos, mais toda a mobilização, né, de aluguel, e eu tô falando que aqui em Toronto, por baixo, você vai gastar 2 mil dólares. Faz a mudança aí para o câmbio, né? Você vai estar gastando aí, às vezes, 8 mil reais num aluguel, num apartamento como que eu morava, que não tinha lavanderia dentro. E você querer, né, se dar o tempo de se inserir, né, no mesmo mercado onde você trabalhava no Brasil. Isso vai ser com que você tenha que ficar desembolsando um dinheiro que provavelmente era sua poupança aí para a aposentadoria. E a realidade que acaba acontecendo é você, na primeira oportunidade de conseguir o um emprego, você aceitar, porque você não quer ficar gastando em real, e você pega esse trabalho e você vai começar com um salário bem de início. E até você ir crescendo e tendo salários melhores, acabam demorando. E fora que às vezes você não é nem tanto na área que você gostaria de trabalhar, mas para o mercado canadense você começa a ficar visto que você só sabe fazer aquilo. Então é complicado. Bom, eu não quero estender muito esse vídeo porque parece que ele tem um tom um pouco mais pro negativo e normalmente meus vídeos não têm esse tom, mas é um alerta. É um alerta, porque eu sei que as pessoas que me seguem aqui, às vezes elas estão vivendo uma insatisfação muito grande com o cenário atual, na vida delas, no país, no Brasil, e tudo parece mil maravilhas aqui, mas de fato, assim, eu sou muito feliz, muito satisfeita, eu acho que a mudança foi super válida. Eu já falei isso em outros vídeos. Eu me encontrei aqui no Canadá, né? Aqui, eu me sinto em casa aqui no Canadá, mas não posso vender para todo mundo a questão que tudo aqui funciona, que tudo aqui é maravilhoso. Há inúmeras mudanças que você vai ter que passar e você tem que entender, né, se você está disposto a essa mudança e se de fato, eu sempre falo essa frase, se você quer, né, o Canadá. Se você deseja isso, ou se você simplesmente quer mudar a situação onde você está hoje no Brasil e acredita e acaba apostando que aqui você vai realizar isso. Mas se as coisas, o dia a dia daqui não for o que você almeja, vai ficar bem complicado porque é um projeto muito caro. Então eu quero encerrar esse vídeo aqui. Porque eu não gosto de vídeos com tons muito assim, mas eu vejo a necessidade. E hoje mesmo eu quero ver se eu gravo um outro vídeo que eu vou estar fazendo. Provavelmente esse final de semana vai ser um final de semana com coisas bem bacanas. E aí eu quero estar gravando e mostrando para vocês. Beleza? Até o próximo vídeo. Tchau!